A gente construiu tudo isso juntos. Você sabe que você tem um futuro brilhante aqui dentro, não sabe? Não tem pessoa que eu confie mais do que você. Você já decidiu o que você vai fazer? Você sabe, né? O que você escolher, eu vou te apoiar. Mas você viu seu primo? Ele acabou de formar em direito, ele tá super bem. Mas eu não quero me meter nisso. A escolha é sua. Eu sei que você vai fazer a escolha certa. Eu confio em você. Você tá terminando comigo? Você não pensa em mim? Fica sozinho, então, nessa sua vida de merda.